Olá, aqui é o MP do Hack dos Cast, jogando de carne contra Kikar. Ah, essa mão está equipável. Vamos lá. Kikar, né? Jeskai, 4 mana 3-3, voa quando casta uma não. Criatura põe uma ficha 1 e sacrifica um espírito para ganhar uma mana vermelha. Isso aqui é um espírito? Ah, não. Tá, e o carne é o carne, né? O carne clássico. 5 mana 4-4. Quando bloqueia ou é bloqueado, fica. Vamos jogar aqui nossa coisa. Ele fica 0,8. Um mana transforma um artefato em um bicho. Um artefato que já não é bicho em bicho, né? Com poder de resistência igual ao custo. Ok. Nosso segundo turno vai ser de pedrinha de mana. Ele deve ter interação, então eu vou baixar uma pedra de mana mais conservadora agora, porque eu quero ter acesso a 4 manas no próximo turno. Vamos baixar o nosso Guardian Idol. E passar. Tanto isso como isso aqui tem em jogo de invocação, né? Por assim dizer. Mas eu baixo isso aqui que é mais difícil de ele conseguir remover. O Ugin é uma boa meta, né? Pro late game. A gente só precisa garantir que vai ter mana para chegar lá. Oponente 4 manas, baixa Kikar. Esse deck aqui tem interação, mas não tem tanta assim, então tem que administrar bem. Como ele tá de azul, ele pode ter counters também. Pode complicar as coisas, mas faz parte. Kikar. Kikar é um dos decks do CDH, né? Ele pode ser competitivo. O Nito tá pensando, ele pode fazer alguma mágica agora? Acho que não. Já fez o land drop. É qualquer mágica que não é criatura, é. Não é apenas instante ou feitiço, como a gente pensa que é normalmente. Ok. Agora temos o quê? Tá, já sei o que eu faço. 3 manas, relíquia. Ela resolvendo, eu baixo o manaquim. Mana e mana, manaquim. Pronto, fechou. Próximo turno, 3, 6, 7 manas, se o manaquim sobreviver. Alternativamente, dá pra baixar o. Ah, 7 manas é carne e Perilous Veil. Se ele tivesse alguma coisa com 2 de defesa, eu poderia baixar o Perilous Veil e já equipar para matar o Perilous Veil e matar alguma coisa dele com 2 de defesa, né? Mas não é o caso. Ele tá fazendo as pedrinhas, as mágicas e tal, Skullclamp, ok. Se ele equipar, ele pode equipar Skullclamp? Não pode, né? Se ele equipasse Skullclamp aqui, ajudaria muito. Porque eu poderia matar o Kikar. Com tanta pedra de mana assim, isso reduz bastante o efeito. Ah, ele equipou. Isso reduz bastante o efeito do Ugin, né? Porque ele reconstrói fácil a mesa. Mas faz parte. Eu posso eventualmente usar o mais dois do Ugin para matar isso aqui. Se ele não tiver muitas fichas. Mas é claro que ele vai ter, né? Com Skullclamp mais espírito. É bem óbvio que ele vai ter. Ok, Artesão de Kozilek. Eu acho que eu vou matar essa Skullclamp dele, viu? Tem como eu matar? Não tem, né? Não tenho mana para tudo. Porque eu poderia transformar em criatura e depois matar com esse 2 de dano. Mas eu ia precisar de 3 manas para baixar e equipar e mais 6 aqui. Eu não tenho tudo isso. Eu tenho 4, 5, 6, 7 manas. Então vou fazer o seguinte. Acho que por 2 manas eu vou baixar o Mir. Eu vou. Não vou baixar o Karn agora. Eu vou passar. Vou parar na manutenção dele. Stop my opponent's turn. Vou virar. Ok, vou virar isso aqui que corrige a mana dele. Só para encher o saco um pouco, eu acho que é melhor fazer isso do que baixar o Karn, já que ele vai ter muita utilidade para essas manas, né? Aí a jogada do Karn com Perilous Mirror eu posso fazer no próximo turno. Sol Ring. Nossa, que monstro. Vontade de matar o Sol Ring também. Pena que o Perilous Mirror não pode dividir dano, né? Se pudesse.
Seria só Ring Skull Clamp. Dark Steel Ingot, tá bom. Fechou. O que mais? Skull Clamp ali, beleza, comprar duas. Ele não fez o Land Drop ainda. Mas Skull Clamp está sendo um monstro para ele, muito mais do que seria para mim. O que eu posso fazer para tentar. É primeiro quebrar Skull Clamp e depois reviver o Peglosmir com o Artesão de Kozilek. E aí sim equipar de novo com a Skull Clamp, Peglosmir e matar. É uma alternativa. Isso aqui não faz nada para ele, mas não tenho terrenos coloridos. Retract, retorne todos os artefatos que ele controla para a mão do seu dono. Isso aqui é instante, aí eu poderia salvar os artefatos dele também. Ah, tá. Ok, voltou tudo. Tudo bem, vai baixar só Skull Clamp, né? Vai baixar só o Ring, é verdade. Baixar só o Ring, ele vai virar só o Ring para baixar a Felar Stone. E aí vai descartar duas cartas. Não, baixou o Cinete, tá bom. Vai descartar duas cartas então. Certo? Ah, ele não fez o Land Drop ainda. Ah, ele tá sacrificando aqui os espíritos, tá certo. Ele sacrifica o espírito para gerar mana. Lanterna, beleza. Resolve. Skullclamp, eu vou acrescentar um marcador aqui e dar um F6 aqui. Ou só 6, né? Pra passar tudo. Vamos lá, esse deck se joga sozinho, né? Tá brincando com ele mesmo. Skullclamp. Sacrifica um espírito aqui, pra sacrificar outro aqui. Felar Stone que não faz nada. Isso aí. O que mais? Se ele tentar virar, ele vai descobrir. Ah, vai me atacar agora. Ok. Vou tomar 3. Beleza. 9 de Storm, hein? Será que ele tem cartas de Storm? Grapeshot, talvez? 9 de Storm é bastante já. Ó, agora ele descobriu que Felar Stone não funciona contra o deck incolor. E aí, o oponente sacrificou mais espírito para baixar o Darksteel Ingot, ok? E fez mais um espírito, tá bom? Que mais? Ok, passou, finalmente. Agora eu poderia baixar o Ugin e matar o Kikar. Ele consegue baixar o Kikar novamente e ainda vai sobrar mana para ele continuar fazendo esse esqueminha apelão. Então acho que a melhor coisa aqui é o Karne. É. Baixamos o Karne. Eu vou ter que fazer isso. Transformamos a Skullclamp em bicho. Viro isso aqui, equipo aqui. Mato a Skullclamp. Compro duas cartas. Ok. Acho que com o que sobrou de mana aqui, poderia colocar marcador, mas eu vou baixar mais um mana Dork. E aí eu passo o turno. Ele tá com 5 na mão, eu tô com 3. Infelizmente não vai dar pra virar o Sol Ring dele. Próximo turno com a Mystical Tutor, ok. Cyclonic Rift, talvez.
O que ele pode ter além de ser Clonic Rift que me quebra? Alguma coisa que devolve artefato pra mão? Próximo turno eu vou ter 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 manas. É isso. É. 10 com Land Drop. É suficiente para reviver esse cara e equipá-lo, mas não vai ser suficiente para. Deixa eu parar de parar aqui no pickup dele. Mas não vai ser suficiente para transformar o negócio dele em bicho. Então vou ter que esperar um pouquinho mais. O Ugin pode ser uma boa pedida. Infelizmente ele tá cheio de artefato no deck, né? Talvez apenas o mais 3 no Kikar seja o ideal. Ele tá baixando mais pedras de mana e colocando mais espíritos em jogo. Uma alternativa também é usar o Karn para transformar uma pedra de mana dele em bicho e aí usar o mais 3 do Ugin para dar um bolt na pedra de mana. Devouring Rage. Ele sacrifica X espíritos. A criatura ganha mais 3, mais 0 para cada espírito sacrificado. Que legal. É uma win condition, né? Olha que legal. Me dá 18 de dano. Como eu já tomei 6, ele me mata. É. Que legal. Interessante ver esses decks assim, né? Também ganhando. Bom, é isso. Até a próxima. Falou.